Boa noite a todos. Bem-vindos a mais uma palestra do programa Ciências 19 Horas. Como muitos de vocês já sabem, esse é um programa de palestra de divulgação científica para o público em geral, que a gente realiza todo mês, geralmente na terceira terça-feira do mês, de março a junho e de agosto a novembro, às vezes dezembro. Okay? As palestras são gravadas, e disponibilizadas de várias maneiras. No nosso site, que é o www.ifisc.usp.br/ciência19h. Okay? Ou então, se você entrar no Google, digitar Ciência 19 Horas, ele direciona você para a nossa página. E lá você encontra o próprio DVD, ou então o MP4, ou você assiste online, como se fosse no YouTube. Ok? Também você tem outras informações sobre a palestra, o cartaz, o PowerPoint, das coisas, e outras coisas mais. E esse projeto é realizado graças ao apoio que a gente tem de várias fontes, como a diretoria do IFISC, né, pelo Instituto de Física de São Carlos, o professor Tito Bonagamba, o CEPOF, o Centro de Pesquisa em Ótica Fotônica, coordenado pelo professor Vanderlei Banhato, o INEL, o Instituto Nacional de Eletrônica Orgânica, coordenado pelo professor Roberto Faria, o CERTEV, que é o Center for Research, Technology and Education in Vitro Materials, coordenado pelo professor Edgar Zanotto, UFSCar, o CDMF, que é o Centro de Desenvolvimento de Materiais Funcionais, coordenado pelo professor Elson Longo, do Instituto de Química da Unesp, em Araraquara, a Pró-Reitoria de Cultura e Extensão da Universidade de São Paulo e o Instituto de Estudos Avançados da USP, aqui de São Carlos. Okay? A gente tem também apoio para divulgação do projeto Contribuinte da Cultura, coordenado pela Fátima Camargo, da Rádio Universitária FM 102.1 e da EPTV, que é o canal local da Globo, aqui em São Paulo. E, como eu disse, você pode assistir também a palestra ao vivo, né, pela IPTV, que é o Internet Protocol TV da USP. Inclusive, nós estamos ao vivo agora pelo IPTV. O canal 10 da NET, aqui de São Carlos, que é o canal local de São Carlos, que a programação, a equipe do Brás, coordena boa parte, também retransmite as palestras, não é ao vivo, mas é retransmitida. E também os vídeos, como eu disse, podem ser obtidos na página do nosso programa. E hoje é um grande prazer termos aqui o professor Jacques Lepine. Ele é professor titular do Instituto do IAG, do Instituto Astronômico, Geofísico e Ciências Atmosféricas agora, né? O professor Jacques, ele é físico, formado na USP, em 67, fez graduação. Daí ele fez o mestrado em astronomia também na USP, né, em 70. Em física nuclear. Ah, não foi em astronomia. E em 77, o doutorado em astronomia na Universidade de Paris 7, na França. E ele é professor da USP desde a década de 80, né? Desde o. Desde a década de 80. Eu andei pelo Observatório Nacional no meio do caminho aí. Ah, sim. Que No Rio de Janeiro. ele tinha uma filial em São Paulo, que Ah. era a filial, era o departamento de radioastronomia, era em São Paulo. Bom, o professor Jacques Lepine, ele foi presidente da Sociedade Astronômica Brasileira, ele foi também diretor do IAG, membro do CA, de Física e Astronomia do CNPq, né, e ele é membro titular da Academia Brasileira de Ciências, né. Ele é um especialista em estrutura de galáxias e formação de estrelas, e também radioastronomia, que é o tema da palestra de hoje. E o que ele vai falar para a gente, que é o projeto LAMA, que ele é o coordenador do projeto LIAMA, que é um projeto Brasil-Argentina, para se instalar um radiotelescópio nos Andes argentinos. Bom, então, é um prazer ter o professor Jacques Lepine falando sobre o projeto LIAMA. Muito obrigado, professor Luiz Agostinho.
Pela apresentação, muito obrigado a todos aí pela presença. É um prazer estar aqui com essa assembleia qualificada, que eu estou, ex-professores. Eu vou falar então um pouco do. Você falou lama, né? A tendência de todo mundo é dizer lama, mas a palavra foi proposta pelos meus colegas argentinos, né? E aí eles, um argentino que se preza, ele vai dizer jama, né? Mas os outros povos espanhóis vão falar llama, né? Então peguei o costume de falar o projeto llama, com o risco de que muitas vezes eu vejo escrito com LH, só porque eu falei llama, então para traduzir, pôr em português tem o LH, né? Também outra confusão aqui, esse Large Latin American Array, teve uma época que alguns colocavam Long Latin American Array, né? Então tem alguns textos que está long, que é large, né? Na realidade não é nem sequer um array por enquanto, né? O objetivo era aos pouquinhos ir colocando várias antenas para fazer realmente uma rede. Mas, no momento atual, é um radiotelescópio sozinho, né? Então, esse aqui são os nossos parceiros, não são esses daqui, não. Esse aqui só são os brasileiros que estão aqui. O NARA é um núcleo de radioastronomia. E aqui está o animalzinho simpático que existe naquela região onde a gente vai colocar o radiotelescópio, né? Inclusive, a gente vai ter que pôr uma cerca em volta do nosso radiotelescópio para impedir os lhamas verdadeiros de se aproximarem demais, né? De cara, eu coloco um radiotelescópio... eu não tenho foto do nosso ainda, porque ele não existe, né? Então, esse aqui é muito parecido, esse é o radiotelescópio APEX, e o nosso vai ser extremamente igual, porque ele é fabricado pela mesma empresa alemã, Vertex, Antennentechnik, que é de perto de Düsseldorf, e o nosso radiotelescópio já está em fase adiantada de construção, e em breve... Esse daqui, ele chama APEX. É de um experimento antes do ALMA, que eu vou falar um pouquinho do ALMA. Então, o pessoal os europeus queriam testar e ver, digamos, o funcionamento de um radiotelescópio nessas mesmas condições. Esse sítio aqui é muito próximo do grande telescópio ALMA. Bom, basicamente, o que é um radiotelescópio? É uma superfície parabólica, que a gente deseja que seja o mais perfeitamente parabólico possível. A gente quer trabalhar com comprimentos de onda da ordem de 1 milímetro, até menos de 1 milímetro, então os desvios com relação à parábola têm que ser menos que um décimo disso, né? Quer dizer, basicamente, vai ser 20... microns, RMS, né? Então, esses painéis são individuais, eles são montados sobre uma estrutura de fibra de carbono para evitar problemas de dilatação, e depois vamos ter um trabalho de ajuste dos painéis em cima para ter essa superfície, que é feita por um procedimento dito holográfico, quer dizer, a gente coloca uma torre a uma certa distância, quase 1 quilômetro, por exemplo, de distância, e emite radiação em direção ao radiotelescópio, e aí analisa a onda aqui no lugar desse refletor secundário. Em vez do refletor secundário, põe ali um sistema para analisar, e a gente faz transformada de Fourier ali, consegue descobrir as deformações da antena e vai ali atrás e ajusta os painéis, né? Isso é feito a primeira vez antes de usar, e depois, novamente, uma vez por ano, mais ou menos, para reajustar, né? com as deformações que vão se
acumulando. Bom, isso aqui é só para ver que antenas parabólicas você já conhece, tem lugar que tem de monte, não é? Aqui, isso aqui no sítio da Embratel, lá no Pará. Mas aqui tem perto de Campinas, aí, em Morungaba, um lugar onde tem também um monte de antenas assim que estão largadas e que eu acho que a gente deveria usá-las, né? Bom, o que o Brasil tinha antes de se aventurar nesse radiotelescópio Lhama? O radiotelescópio disponível é esse daqui. Essa foto foi tirada quando a redoma estava sendo trocada, então aí dava para ver o radiotelescópio, senão é impossível tirar foto dele, né? Esse é o radiotelescópio, opa, desculpe, do Itapetinga. Na verdade, bom, é no município de Atibaia. E esse radiotelescópio, ele permitiu desenvolver a radioastronomia no Brasil, uma série de boas observações na década de 70, mas hoje em dia ele está mais ou menos abandonado, né, abandonado pelo INPE, né? Já faz 2 anos que um motor pifou aí no motor de azimuth, eles não se deram o trabalho de trocar. E, bom, eu acho que é até uma pena, porque ainda daria para fazer algumas coisas, mas ele não é assim mais tão competitivo, né? Projeto Lhama, o que que é? Uma antena de 12 metros, situada a 4.800 metros de altitude. E é para radioastronomia para ondas milimétricas e submilimétricas. Qual que é o papel dos argentinos aí? É construir a estrada até o sítio. São uns 8 quilômetros de estrada, porque já tem uma estrada que passa não muito longe. Construir o edifício no lugar do pico, a base de concreto na qual a antena vai ser montada. A alimentação e eletricidade, que tem que ser por geradores, as telecomunicações. O que a gente pode ficar feliz é que são todos gastos que podem ser feitos em pesos argentinos. Não há necessidade de dólares, né, para construir uma estrada ali. Então, porque a gente fica preocupado? Não, mas a situação, não sei, de dólar. Não, mas o dólar aqui não vai ser necessário para essa parte, né? E a parte do Brasil é de pagar a construção da antena, e esse daqui é o custo da construção da antena, 6,7 milhões de euros, né? Então é um projeto assim bastante bastante caro. No começo a gente não tinha pretensão de gastar tanto dinheiro, a gente queria usar uma das antenas que foram usadas como protótipo ali para o projeto Alma. Mas depois vários técnicos nos falaram: esquece, não usa esse protótipo, ele foi mexido, transformado, não tem mais documentação. Então aí partimos para a ideia de uma antena nova, mais ou menos, né? O status atual é que a gente já pagou 75% e a antena está muito adiantada, quer dizer, está praticamente construída, só falta levar para a Argentina. Agora, no o contexto no qual a gente está construindo esse radiotelescópio, ele não pode, digamos, ignorar o ALMA. O ALMA é um conjunto imenso de 66 antenas parecidas, né? Todas são de 12 metros de diâmetro e alta precisão de superfície, e elas estão todas instaladas ali no mesmo platô. Chasnatov, não sei se a minha pronúncia é muito boa, a 5 mil metros de altitude. Esse projeto é um projeto totalmente internacional, né? Quer dizer, juntaram-se projetos de vários países que existiam e acabou se fazendo um projeto só. Então, Estados Unidos com mais ou menos 30%, tem Canadá, tem Europa toda, através do ESO, né, que é o European Southern Observatory.
E tem o Japão também. O Japão construiu algumas antenas e as outras antenas, 50% são feitas na Europa e 50% nos Estados Unidos. Curiosamente, as que são ditas antenas americanas é dessa empresa Vertex, que na realidade é alemã, mas que nessa ocasião tinha montado uma filial nos Estados Unidos para aproveitar do fato que os americanos precisavam construir um grande número de antenas ali, né? Mas aqui está o ALMA. Esse daqui foi um projeto de 1,5 bilhões de dólares. Ele já está em total funcionamento. O número de pedidos de tempo para esse sistema interferométrico é absolutamente incrível. 1.500 pedidos de tempo para o período que começa. São períodos de 6 meses, né, que eles analisam. Então, o pessoal, eu conversei há pouco tempo com uma pessoa que, digamos, controla os avaliadores de pedido de tempo. É terrível. Como é que você vai analisar 1.500 pedidos? Então, você tem que fazer um monte de subcomitês, mas aí você tem que ir garantindo que os subcomitês, no fundo, têm uns padrões meio parecidos, né? Os resultados que estão sendo obtidos são também absolutamente incríveis. Cada imagem que a gente vê chegando do ALMA, a gente fica assim, boquiaberto, porque é totalmente novo, não é o que a gente esperava. A gente consegue ver, por exemplo, os discos de formação de planetas em volta de estrelas, que estão embebidos dentro de nuvens de gás, né, que no visível a gente não conseguia enxergar nada. Aí a gente vê anéis se formando, com gaps entre os anéis, e mil outras coisas assim. Cada coisinha que ele vai observar, a gente pensa, puxa, olha, até que um ou outro tinha previsto que ia ser assim, ia ser assado, mas as novidades são muito grande, né? Mas esse é o ALMA. Nós trocamos as letras um pouquinho aqui, estamos no LIAMA, né? Então, aqui é que vai ser construído o LIAMA, né? O sítio do LIAMA, que é próximo de San Antonio de los Cobres, na Argentina, mas apenas 200 quilômetros, aproximadamente, do ALMA. É uma distância bastante curta, que, digamos, as estradas ali na montanha são boas, a gente percorre muito rapidamente. Então, para fazer intercâmbio com o ALMA, vai ser muito bom, né? Eu espero, né, que o Brasil vai realmente fazer parte do ESO, porque isso quer dizer fazer parte do ESO, quer dizer fazer parte também do ALMA, né? Porque o ESO é a representação brasileira, europeia, desculpe, no ALMA, né? E fazer parte do ALMA facilita um monte de intercâmbios, de coisas que... Mas, de qualquer forma, se não entrar também, a gente vai trabalhar junto com eles. Só um pouquinho mais de dificuldade. Então, onde é que estão as coisas? Nós estamos aqui... em São Paulo, o radiotelescópio do Itapetinga, eu mostrei uma foto para vocês, ele está aqui. E para ir para cá, até Antofagasta, é só pegar o Trópico do Capricórnio, que chega ali direto, né? Quer dizer, a mesma latitude que São Paulo. O ALMA e o LIAMA. O LIAMA, então, está a uma distância de tipo 200 quilômetros. A fronteira entre o Chile e a Argentina está aqui, então nós estamos... desse lado aqui, e a cidade argentina mais próxima é Salta, que é uma cidade muito agradável, assim, cidade de montanha, né? Onde dá para viver, tem universidade, tem bons restaurantes, então é um lugar até onde dá para colocar engenheiros morando, né? Porque do lado aqui do ALMA, o pessoal técnico vive em São Pedro de Atacama,
que é menorzinho, né? Assim, e os engenheiros voltam para Santiago, sei lá, a cada 15 dias, mais ou menos. Isso representa muito gasto em viagens aéreas, né? Então, digamos, nós temos a esperança de ser mais baratos em termos de organização da operação, né? Bom, esse radiotelescópio aqui não vale mais nada, ele já foi desativado, mas, em compensação, tem um outro que está sendo construído por aqui pelos chineses, que é o CART. Ele é um radiotelescópio muito maior, 40 metros de diâmetro, mas ele serve para frequências mais baixas, mas a gente pode ter talvez uma frequência em comum. A mais baixa do Liama pode ser a mais alta do CART, e aí então daria para fazer interferometria com eles, né? Os radiotelescópios que estão em altitude acima de 4 mil metros, então nós temos o ALMA, que vocês já conhecem, o APEX, que vocês já conhecem, eu mostrei a foto dele. O AST é um radiotelescópio pertencente aos japoneses, que tem 10 metros de diâmetro, e ele está ali também nessa mesma região. Opa, desculpe, o negócio andou aqui. O JMCT é um que era operado pelos Estados Unidos até muito recentemente, mas ele foi vendido ao equivalente do ESO dos países asiáticos. Os países asiáticos, Japão, Coreia, Taiwan, até acho que é China também, se juntaram para fazer essa nova sociedade, que é a East Asian Observatory, e adquiriram esse radiotelescópio, que fica no Havaí, né? Aí, bom, nós temos o Liama, e no México tem um aqui que vai ser muito, muito grande, né? 50 metros de diâmetro, só que ele não vai, digamos, ter essa precisão toda na superfície toda, né? Quer dizer, a parte mais interna certamente vai ser precisa, e depois, quando a gente se afasta, vai ser... Enfim, ele vai poder operar em diversas frequências. E aí depois tem um que é pequeno aqui. Mas, olha, são poucos, né? Os nossos competidores. Isso é interessante porque temos solicitações já até de países europeus que querem... O pessoal que tem receptor, né? Eles são capazes de construir receptores, mas eles não têm o radiotelescópio, porque não é fácil construir o radiotelescópio nessa altitude, né? Então, nós podemos aí fazer negócio, né? Digamos, tudo bem, traz o seu receptor, nós vamos usar o seu receptor, vocês usam o nosso radiotelescópio. Isso está sendo já feito, esse tipo de negociação, né? Eu vou mostrar um pouquinho do APEX. Bom, vocês já viram, mas mostrar assim o que tem em volta do APEX, só para ter uma ideia de como é que é organizado, quer dizer... Tem uns containers que ficaram aí desde a época que trouxeram a antena. Então, não vai ser mole, digamos, descarregar os containers dos caminhões e transportar os guindastes até ali naquele sítio, né? Inclusive, já mudamos um pouco como a antena vai ser transportada, só para não precisar de guindastes tão grandes. A gente dividiu em pedaços um pouquinho menores, né? Vai dar um pouco mais de trabalho para montar. Senão a estrada tem que ser mais larga e as curvas mais abertas. Mais do que para os caminhões, é para os guindastes, né? Bom, isso aqui é uma visão dentro da sala de controle do APEX. Basicamente, a nossa sala de controle... Isso é uma sala de controle de um radiotelescópio. É assim, né? Isso aqui é minha colega Zulema, do IAG. Quer dizer, nós fomos visitar o APEX, porque, como é o nosso irmão, parecido, né? Então, ver todas as soluções que foram adotadas lá,
que nós podemos adotar, ver os erros que eles fizeram para não fazer os mesmos, esse tipo de coisa. Bom, aqui, por exemplo, na tela do computador, na sala de controle, tem um mapa aqui de uma regiãozinha de formação de estrelas, né? É a linha da molécula CO em 691 gigahertz. A molécula CO tem um monte de níveis rotacionais, né? E a gente, esse daqui não é o nível mais baixo, né? Não é o nível, a transição de 1 para 0, é de 4 para 5, 5 para 4, alguma coisa por aí, né? Mas é interessante observar mesma molécula em transições diferentes, assim a gente acaba tendo uma noção muito concreta de várias coisas, em particular da temperatura do ambiente onde essa molécula está, através das temperaturas de excitação. E aqui, então, está um espectro, né, que sai de um analisador espectral, que é analisador que analisa o sinal e faz a transformada de Fourier, e nós pretendemos ter alguma coisa mais ou menos no mesmo estilo, né? Aqui, os receptores que nós pretendemos ter, o ALMA, cada um daqueles 66 radiotelescópios tem 10 receptores dentro de um criostato desse tamanho assim e cheio de orifícios no qual os receptores são colocados como se fossem uns cilindros, aí, uns cartuchos, né? Mas nós não podemos ter 10 receptores, porque esses receptores são muito caros e tem outro aspecto. Quando pifa um receptor lá no ALMA, eles vêm com um tratorzão, eles retiram o criostato com os 10 receptores e põem um outro criostato que está lá, com 10 receptores, né? Para nós já está difícil de ter alguns receptores, imagine ter 10 mais 10, né? Isso se justifica quando tem 66 radiotelescópios. Então, nós pretendemos ter criostatos só com 3 receptores. Então, o total seriam 6 receptores. E esses são os receptores que nós queremos, né? Então, aqui a frequência de 31 a 45 GHz, de 84 a 116. Essas bandas aqui são as bandas que foram definidas pelo projeto ALMA. Note-se que antes, digamos, a gente não acha no comércio nenhum receptor de 600 GHz. Não existe, tem que fazer. Não tem nenhum fabricante ali que vai vender isso daí, né? O ALMA foi feito por colaborações internacionais e cada instituto decidiu construir uma banda. Então, por exemplo, o grupo lá de Groningen, o NOVA, esse grupo aqui de Groningen, ele fez 66 receptores daquilo que a gente chama de banda 9, que na verdade é de 602 a 720. Fez 66 para ter um em cada radiotelescópio aí. Então, agora nós queremos um receptor de banda 9 também. O que nós fazemos? O único jeito é ir conversar com esse pessoal de Groningen, o que já foi feito, e falar, escuta, vocês podem fazer um para a gente também? E eles até têm já feito, né? Porque quem fez 66 fez alguns a mais, tem peças de reposição. Então, tudo fechado, eles topam. Para eles é interessante, por vários aspectos, né? Quer dizer, que a gente use um receptor deles, portanto, eles vão também usar esse receptor. Por que a gente é interessante? Você tem o ALMA ao lado. O ALMA, eu falei, ó, tem 1.500 pedidos de tempo. Então, cada horinha do ALMA, os radiotelescópios estão apontando para uma região e fica ali observando um certo tempo, depois vai para o projeto do outro, Ninguém tem o direito de ficar brincando ali, olha, quero experimentar esse receptor, ver se ele funciona, então boto ali, aponto para cá. O nosso, a gente pode fazer isso, né? Então, para quem quer, digamos, melhorar o receptor, fazer modificações e coisas assim, nós oferecemos um radiotelescópio, digamos, experimental, né?
Então, essas bandas que nós queríamos, né? Só que o dinheiro foi encolhendo, encolhendo, encolhendo. Por que foi que o dinheiro encolhe? Porque eu nem sabia que a gente podia transformar o dinheiro da FAPESP em dólares no começo. Eu não fui informado isso de nunca, né? Está aqui o dinheiro para a antena, está reservado, isso está em euro, e tem tanto de reserva técnica. Opa, então tá bom, a reserva técnica nós vamos usar para cuidar dos receptores, né? Mas aí esse dinheiro que estava em reais, ele foi encolhendo, e o lado argentino não está em situação melhor também. Aliás, até hoje eles não começaram a fazer a estrada, né? Eles prometem, não, está em licitação e tudo bem, mas vamos ter eleição lá na Argentina daqui uma semana, então a gente não sabe exatamente se o mesmo ministro de Ciência e Tecnologia vai continuar, mas digamos, claro que o projeto Oliama vai continuar, mas todas essas coisas produzem uma certa incerteza e a gente, para garantir que pelo menos alguma coisa de receptor vai ter no começo, nós decidimos limitar a dois receptores e dois receptores que nos foram, digamos, oferecidos a custo quase zero, né? Esse daqui, na verdade, é Onsala, é o Onsala Space Observatory, é na Suécia, e é o grupo de Göteborg lá na Suécia que fez os receptores de banda 5, todos os 66 para o ALMA, e eles vão nos ceder um. Esse receptor vai ser enviado para Groningen. Isso aqui é o nosso plano. E em Groningen nós vamos enviar também o criostato que nós queremos usar, que vai ser fabricado no Japão. Por que no Japão? É porque são os japoneses que fizeram criostatos ali com três buracos. Então, esse criostato vai de Tóquio direto para Groningen. Em Groningen, coloca o receptor de banda 9, feito em Groningen, ou de banda 5, feito lá em Onsala, e testa. Mandamos engenheiros daqui para acompanhar os testes, para se familiarizar com essas frequências terahertz, e aí manda para a Argentina. Antes, a gente tinha esperança de fazer os testes aqui em São Paulo e tudo, mas a gente está constituindo um laboratório de frequências terahertz numa associação com a Escola Politécnica, mas está tomando um pouco mais de tempo, e aí o nosso cronograma não estava dando certo, então vamos fazer do jeito que eu acabei de contar, né? Eu falei de receptores que têm cara de cartucho, esses são os receptores, tal como são conhecidos os receptores do projeto ALMA. Então, aqui são banda 5, banda 6, banda 4, não sei o quê. Eles são todos parecidos, né? Na realidade, quando for olhar detalhadamente os guias de onda ali, os guias de ondas têm tamanhos um pouco diferentes, né? E essa parte de cima aqui é refrigerada a 4 graus Kelvin. Isso é porque com a refrigeração diminui também a temperatura de sistema que o ruído... do ruído ali, né? Então, tudo isso vai dentro de criostato. Aqui tô mostrando um do ALMA, como é que ele parece, né? Então, aqui temos, se for contar, deve ter uns quase 10, mas tem alguns que não tem, que não estão aí, né? O de banda 1 só tem um buraco aqui, está reservado para o dia que forem construídos os receptores de banda 1, então vão ser colocados aqui, de banda 2 também. E essas bobininhas aí têm uma função de ter um campo magnético aplicado a essa junção SIS, né, supercondutor isolante supercondutor, que é basicamente o primeiro componente que a onda vê quando chega lá dentro do receptor, é esse misturador. Tem um oscilador local que produz uma onda, uma senoide perfeita, bem regular, e a onda que vem do céu, os dois são misturados nesse componente aí,
E aí vem uma frequência de batimento, uma frequência mais baixa, mas que mantém todas as características de potência, de linhas espectrais. Então, a gente já pode passar a trabalhar depois disso com uma eletrônica muito mais convencional, né? Isso aqui está uns desenhos dos criostatos japoneses. Então, eu falei criostato com três orifícios aqui. E isso aqui é o sistema onde chega o hélio, né, a circulação de hélio para refrigeração. Bom, isso aqui é uma propaganda barata, vou passar para vocês. Receptores de alta frequência, alta sensibilidade, resfriamento criogênico. Isso aí não é tão alta tecnologia, né? Depende do público que se interessa. É tecnologia, mas, digamos, vários de vocês aqui estão acostumados usando essas coisas. Eu falei da técnica de holografia. Isso aqui é no ALMA. Aqui é um radiotelescópio, uma torre onde tem aquele emissor de radiação. Isso é para fazer os ajustes dos painéis. Isso daqui são os segmentos a partir dos quais se constrói um refletor. Então, eles são de fibra de carbono. Então, aqui é o lugar onde estavam montando as antenas na época dessa foto, né? E essa daqui, esse cara aqui é o filho do dono da empresa Vertex, que está ali também fazendo seu estágio, né? Para fazer experiências de VLBI, aí depois daqui a pouco vou chegar no VLBI, a gente precisa de uma marcação de tempo extremamente precisa, né? Porque, digamos, um radiotelescópio recebe o sinal, vai gravando o sinal, mas vai gravando também o sinal do relógio. E outro também. Depois, para poder chegar no computador e sincronizar os dois sinais e ver a franja de interferência, né? Digamos, são umas franjas de interferência feitas a posteriori, né? No computador. Isso, para o pessoal que gosta de mecânica quântica, é meio perturbador, né? Tem aquelas histórias do sei lá, do gato que está semi-vivo, semi-morto, né? Como é que fica se a gente pega os nossos fótons e conserva e depois de muito tempo é que vai fazer as franjas de interferência? Bom, Laboratório Terahertz. O diretor científico da FAPESP, o Brito, ele um dia falou: olha, Jacques, eu queria saber das consequências tecnológicas desse projeto. Vocês ganharam muito dinheiro com esse projeto Lhama. E aí, como é que fica? E eu disse: bom, a gente poderia pensar em fazer um laboratório para testar os receptores, né? Não, mas testar receptores não me parece uma coisa muito, muito científica, né? Eu queria ver uma coisa de pesquisa. Aí a gente pensou, bom, essas ondas terahertz, elas têm um monte de aplicações. Por exemplo, se tiver alguém passando atrás da parede aqui com um detetor, uma câmerazinha terahertz, a gente consegue enxergar, né? Porque a radiação de corpo negro, digamos, dá uma temperatura diferente. Mesmo para detecção de tumores, tem coisas de segurança. Radar meteorológico, né? Se você quer ver os grãozinhos de gelo que tem lá dentro da nuvem, que tem tamanho de 1 milímetro, então fazer o espectro de tamanho das partículas que tem ali. Então, tem uma série de aplicações. Recentemente, eu não coloquei aqui, mas tem um pessoal que fez um acelerador de partículas muito, muito pequenininho, assim, que usa ondas terahertz. Então, é interessante criar um laboratório em que você junta pessoas que têm interesses diferentes, levar, digamos, o pessoal que estava acostumado a trabalhar em frequências de 10, 20 gigahertz, passar para 200 gigahertz, é um fator 10, mas pelo menos os conceitos básicos de assim, como é que se faz a mistura, como é que se amplifica, como é que
todas essas coisas são mais ou menos parecidas, né? Então, esse projeto a gente apresentou para a FAPESP, mas aí teve um probleminha de... A FAPESP não gostou do coordenador, porque era já uma pessoa que já tinha tantos projetos que dava mais de 100% de tempo de dedicação ao total dos projetos. Então, a gente fez um workshop, digamos, há 2 semanas atrás, chamando todas essas pessoas e tentando agregar pessoas de outros lugares mais distantes, a Unicamp, a UITA, a UFABC, e, de fato, conseguiu agregar. Então, a gente já está com o projeto agora maduro para entrar mesmo na FAPESP, era só o tempo de enfiar todos os documentos ali no SAGE, né? Espero que... Então, um dos projetos dentro desse laboratório Terahertz vai ser o desenvolvimento de receptores, os testes dos receptores, mas o mesmo equipamento não vai ficar na estante ali parado, né? Isso que a FAPESP não gosta, né? Vai ser usado por outros experimentos, outros desenvolvimentos. Bom, eu tenho mais uns 10 minutinhos, né? Tudo bem. Vou falar dois modos de operação do Lhama. São dois modos bem distintos, antena simples e VLBI. VLBI quer dizer, é um termo que é usado assim, aí os astrônomos começam a falar de VLBI, eles já sabem tudo o que quer dizer. É Very Long Base Interferometry. Quer dizer, você faz interferometria entre telescópios que estão a grandes distâncias um do outro. A nossa distância ao alma não é tão grande assim, é 200 quilômetros. Mas, quando a gente pensa em comprimentos de onda da ordem de 1 milímetro, né, o lambda sobre D passa a ser uma coisa assim, já interessante. E é como, digamos, os radiotelescópios do alma estão espalhados em distâncias de até 20 quilômetros, você depois ir até 200 quilômetros, você está aumentando um fator 10 a resolução. O conselho diretor do ALMA se reuniu há pouco tempo atrás e fica para se colocar a pergunta, bom, e daqui a... em 2030, o que a gente faz com o ALMA? Como é que a gente vai evoluir, né? É uma evolução natural é começar a colocar radiotelescópio a distâncias maiores, né? Então, em vez de ficar ali só nos 20 quilômetros, colocar 200, né? Mas aí, o Chile é um país fininho, né? Tem que começar a invadir a Argentina, né? Isso nós estamos fazendo, né? Estamos invadindo a Argentina e já colocando um radiotelescópio ali. Quer dizer, a gente pode ser até visto como uma espécie de teste dessa possibilidade futura. Mesmo na Argentina, a gente procurou, antes de escolher esse daí, alguns sítios, tem outros sítios assim, a 100 quilômetros mais para o sul, coisa assim, que são bastante razoáveis, né? Por isso que a gente mantém esse nome Array, né? É porque a gente tem um desejo futuro de que se transforme numa rede de VLBI. Né? Muito bem. Objetivos científicos. Mesmo com uma antena assim simples, tem muita coisa que a gente pode fazer. É que nem um telescópio óptico. Qual que é o objetivo científico de um telescópio óptico? Você pode observar estrelas assim, de tal tipo, de tal outro, galáxias, então programas galácticos, extragalácticos, cosmologia, tudo são possibilidades, né? Então, eu vou só explorar duas possibilidades como exemplo, por exemplo, astroquímica. Então, astroquímica, como é que começou a astroquímica? Na década de 70, começaram a observar moléculas no meio interestelar. Começou com molécula de OH, H2O, CO, e aí foi progredindo, né? E hoje são milhares de moléculas que são detectadas. E o pessoal não fica sossegado, quer detectar moléculas cada vez mais complexas. Por exemplo, num workshopzinho que fizemos aí sobre o uso futuro do,
do Alma, tem um colega da Univap que falou, ah, eu quero detectar a glicina, né? Então, a glicina é essa daqui, ué, é uma molécula orgânica que seria até razoável que exista no meio interestelar, tendo em vista as outras que já foram detectadas e as reações prováveis, os mecanismos de formação das moléculas, né? Que é muito em cima dos grãozinhos de poeira que essas moléculas se formam, né? Chega um átomo ali, gruda no grão de poeira, chega outro, gruda, e depois os dois átomos se encontram e formam uma molécula, ou duas moléculas, e aí a energia de ligação permite que ele descole do grãozinho. Porque dois átomos se encontrando no espaço vazio não vai dar molécula, né? Porque a energia de ligação tem que ir para algum lugar, né? Quando a gente pega, por exemplo, uma nuvem de óleo, uma nuvem molecular, então a gente, isso aqui é um espectro que vai de 208 a 232 GHz, é um pedacinho só das bandas que a gente vai observar. A gente vê aí um grande número de moléculas que já foram identificadas e que têm um interesse muito grande para a astroquímica. A gente quer saber como elas se formaram, como é que elas evoluem, se a nuvem é deixada mais tempo ali, nessa temperatura, moléculas mais complexas vão se formar ou não. Então, a gente tem todo o pessoal que trabalha com essa área de astroquímica. Mas eu diria assim, tem um monte de moléculas que são não identificadas. A gente vê a linha, tem tudo para ser molécula orgânica também, só que a gente não sabe a qual. E, por outro lado, a gente tem umas moléculas meio complexas assim, a gente não sabe que linhas elas emitem, né? Porque, pela mecânica quântica, se a molécula não é uma molécula muito linear, a molécula começa a ter uns átomos para cá, para lá, já fica praticamente impossível de prever as frequências, né? Fica muito complexo. E em laboratório também, se começa a pegar umas moléculas mais complicadas, elas vão ser em quantidade pequena ali, você não vai conseguir identificar. Então tem, mas aos pouquinhos vai evoluindo essa astroquímica, quer dizer, cada ano que passa tem mais moléculas que são identificadas e tem mais que são descobertas. Mas é interessante observar, por exemplo, nuvens diferentes, né? E de repente a gente vê, ué, essa nuvem de Orion, ela é diferente da nuvem de Sagitário, e por quê, né? Por que tem algumas moléculas que tem numa, não tem na outra? Então tem que ver todas as condições físicas ali. Isso aqui é para ver uma... Lá eu estava mostrando uma banda bem baixinha, lá, 200 GHz. Aqui agora estou mostrando de 800 a 900, né? A mesma coisa continua, né? Vocês veem a quantidade de linhas que tem aí. Então, é um paraíso para astroquímico isso daí, né? E para isso não adianta ter um rádio, assim, um conjuntão que nem o Alma, porque, digamos, se a nuvem é mais ou menos grandinha, ela preenche todo o feixe do nosso radiotelescópio, né? Então, em termos de temperatura de antena, que é a unidade que a gente põe aqui, vai dar mais ou menos a mesma coisa, né? Então, são ciências que a gente pode fazer com uma antena única, com as mesmas possibilidades de descobrir coisas do que com o Alma. O Alma não vai ficar perdendo muito tempo com isso daí, justamente, né? Agora, a outra maneira de operar o radiotelescópio LIAMA vai ser fazendo interferometria. Então, interferometria a gente pode fazer com o próprio ALMA, com a PEX, quer dizer, o ideal é botar todo mundo junto para fazer um conjunto de radiotelescópios. Mas melhor ainda é ter também, colaborar com os radiotelescópios que estão no hemisfério norte. E é mais fácil fazer o VLBI quando a gente trabalha com as frequências rádio mais baixas, é meio fácil de entender, porque as ondas são mais,
maiores ou a precisão que a gente precisa no, nas marcações de tempo são menores, né? Isso aqui era para explicar o que, que é o VLBI, mas vocês já mais ou menos entenderam, um radiotelescópio aqui, um radiotelescópio aqui, uma onda plana chegando, né? Então ela vai criar aqui um sinal que está defasado com o sinal aqui, porque aqui tem esse tempo de propagação a mais até chegar ao outro radiotelescópio. E é trabalhando com esses tempos de propagação aqui que a gente acaba conseguindo fazer imagens, né? Então já existem algumas redes de VLBI programadas ou funcionando e nós vamos nos inserir nessas redes, né? Agora aqui é uma brincadeira, isso aqui é uma foto do buraco negro do centro da nossa galáxia. Viu a foto do buraco negro? Um dos objetivos do VLBI é ter uma espécie de corrida internacional para tentar enxergar o que o pessoal chama de a sombra do buraco negro, Shadow of the Black Hole. Na realidade, o buraco negro está na frente de um plasma ali. Então, em determinado lugar, deveria ter um equivalente de um buraco, né, no plasma. E o tamanho previsto, assim, tamanho angular, é alguma coisa de 30 microsegundos de arco. Né? É bem, bem pequenininho, muito pequenininho. Mas tem uma esperança de que com VLBI milimétrico e grandes distâncias, grandes redes, vai ser possível, digamos, verificar mesmo se a teoria do buraco negro ali tá correta, né? Bom, isso daqui é só para dizer que, olha, nem precisa ser só em altíssima frequência que a gente... Porque o Lyama é altíssima frequência. A vantagem lambda sobre D, sempre, o lambda é pequenininho, então a gente vai conseguir uma boa resolução. Mas tem muita coisa para fazer com outros comprimentos de onda. E tem antenas que estão soltas, abandonadas por aí, por exemplo, em Morungaba, a, sei lá, 20 quilômetros de Campinas, talvez, tem duas antenas de 32 metros ali que eram usadas para telecomunicações, e hoje não são mais, porque elas eram, a telecomunicação não se faz mais com antena, porque colocaram cabos de fibra ótica submarinos e eles transportam muito mais informação do que é possível por satélite. Então, tem essas em Morungaba, lá perto do Rio de Janeiro, a antiga estação de Itaboraí, não sei, você provavelmente lembra ainda desse nome, Itaboraí, né? Hoje em dia o município foi dividido ali, chama Tanguá, onde está a antena, mas tem antenas lá. E o nosso colega radioastrônomo peruano, o único radioastrônomo do Peru, ele conseguiu a doação de uma dessas antenas de 30 metros de diâmetro da companhia Telefônica, é a companhia que explora os telefones lá no Peru, né? Então, digamos, se a gente fizesse um esforcinho aqui, poderia começar a fazer VLBI com antenas maiores, mas em comprimentos de ondas diferentes, né? Então, isso já é outra coisa que não tem nada a ver com o Lyama, mas tem a ver com o conceito de VLBI e as possibilidades. Ao longo da África, está cheio dessas antenas, porque tinha montaram um cabo coaxial que desce todo ao longo da África. Então, as antenas que tinha na Nigéria, Angola, outros países daí, de repente, ficaram assim. Então, eles estão se associando para, digamos, reformar essas antenas e fazer uma rede de VLBI. Teve até uma reunião científica na África do Sul a respeito desse esforço e não é, do lado de cá do Oceano Atlântico seria perfeitamente razoável a gente também fazer
esforço conjunto. Mas eu não consigo, o Lhama dá tanto trabalho que eu não posso nem... Eu estou encorajando outros a fazer esse tipo de trabalho. Né? Pronto. Aqui é umas continhas de qual resolução angular se consegue. Lhama e Itapetinga, isso seria em 7 milímetros, 0,8 milissegundos. Né? Se cai Itapetinga, se cai aquela do Peru, daria 1,1 milissegundos. Se cai a Belém. É porque as frequências aqui são diferentes. Né? Então, tudo isso está da ordem do milissegundo. Né? Ainda está longe do 30 microsegundos. Para 30 microsegundos, a gente tem que pegar 10 mil quilômetros e milimétrico, ainda talvez um pouquinho submilimétrico, ali chega lá. Eu acho que eu terminei. Aqui, pronto. Você poderia dizer um pouco sobre a... Tem a parte da observação, né? E aí você leva essas coisas para casa e vai analisar, né? E qual é a dinâmica, mais ou menos? Sei lá, uma semana de observação e 5 anos de tratamento de dados, ou qual é a grandeza e que tipo de análise faz? Basicamente, assim, com relação à organização, né? Nós pensamos ter um comitê científico de especialistas em radioastronomia que vai avaliar os pedidos de tempo, vai priorizar aqueles pedidos que nós, eu não vou fazer parte desse comitê, né? que parecem os mais razoáveis. Em princípio, a pessoa não vai ser obrigada a ir lá para fazer as observações, só no comecinho, quando a gente estiver realmente botando os receptores para funcionar, nós vamos ter que estar presentes, né? Mas o objetivo é que comece a fazer remotamente a partir de Santo Antônio de los Cobres, que fica a 3.800 metros de altitude, é muito mais vivável do que 4.800 metros de altitude. Então, ali teria uma equipe técnica que faria as observações que são programadas. Se o astrônomo quiser ir lá e participar, com um pouquinho mais de tempo, então seria feito remotamente a partir de alguns centros. Por exemplo, no Brasil, seria natural que seja em São Paulo, porque é lá que no momento está o grupo Lhama, e na Argentina, em La Plata, é onde está o Instituto de Radioastronomia, e em Buenos Aires, porque é lá que tem a Universidade Federal, onde tem vários astrônomos. No Brasil, imagino que pode ter também remoto, porque um terminal remoto não é nada, basicamente é poder conversar com o operador, né? E um espectro ali, cheio de linhas espectrais, não é uma quantidade de informação muito grande, que dá para mandar pela internet. Aí a ideia é a seguinte, é ter computador no qual a gente coloca todos os resultados de observação, faz os archives, e passou um ano, vira público. Qualquer um vai poder usar. Isso é para forçar o pessoal a trabalhar rapidinho naquilo lá e não ficar guardando durante anos no bolso. Então, é mais ou menos isso. Cada um que fez um pedido é que vai cuidar da parte de análise, interpretação, publicar artigo, quer dizer, calibrar. Calibração, não. A gente tem ali um sistema para calibrar essas temperaturas, né? Quer dizer, comparação com load quente, load a diferente temperatura, medida da opacidade atmosférica abaixando e levantando o radiotelescópio. Então, todos esses dados vão no header aí do por exemplo, antes dos números que representam o espectro, né? A gente usa o formato FITS, geralmente, que é usado muito pelos astrônomos. Então, tem um header que dá todas essas condições. A partir daí, o astrônomo tem tudo o que ele precisa para reduzir os dados, né? Se ele não souber reduzir, tudo bem. A gente até pensa em organizar escolas ou coisa assim, de mãos na massa, para ter um certo número de pessoas que saibam pegar os dados e obter os resultados. Não sei se eu respondi a sua pergunta, mas...
por exemplo, o pessoal usa a dinâmica da atmosfera para compensar a turbulência e a interferência da atmosfera. Importante nesse comprimento de onda também? Sim, é muito importante. Mas isso não faz em loco, isso faz depois. É, na hora, a gente já tem que, digamos, ter um procedimento de... digamos, a gente é capaz de avaliar a absorção atmosférica a partir da emissão atmosférica. Então, digamos, quando a gente aponta para o zenite e depois vai abaixando o radiotelescópio, assim, de 10 em 10 graus, e medindo a temperatura que aparece ali, com isso a gente deduz qual é a absorção atmosférica. E tem que fazer isso várias vezes ao dia. Agora, às vezes tem flutuações que são assim, um pouco mais rápidas e a gente não tem muito como controlar. Né? Quer dizer, quando é dia claro, tempo limpo, acho que tem muito pouca variação durante o dia. Agora, às vezes, quando começa a passar nuvens, aí atrapalha bastante. Mas aí a pessoa fica sabendo de quais as condições de tempo em que as observações foram feitas. Como é que vai funcionar o sistema de hélio líquido que vocês vão ter? Imagino que não deve ser fácil manter um sistema de hélio líquido. É um circuito fechado, né? Então, tem um compressor que fica, digamos, os criostatos ficam nas cabines NASMIT. Eu não falei muito disso, mas, ao contrário do Alma, em que você tem uma cabine no foco Cassegrain, a gente ali bota um espelho e joga para cá ou joga para lá. Por isso que tem essas cabines ali. Então, tem um criostato aqui e um criostato lá. No andar de baixo e do lado externo, digamos, tem um compressor e tem os cabos que levam, e aí o hélio circula e volta para esse compressor. Então, em princípio, a gente liga o compressor ali e não precisa ficar alimentando em hélio, não se gasta o hélio. Mas, claro que a gente vai ter que ter uns tubos de hélio ali de reserva e, eventualmente, se tiver algum vazamento, alguma perda, recolocar. Mas ele vai estar permanentemente, os receptores vão estar permanentemente esfriados e permanentemente funcionando. De tal forma que a gente pode fazer o chaveamento de um receptor para outro muito, muito rapidamente. Né? Tem pessoas que estão até interessadas em fazer observação simultânea em duas frequências. Então, aí a gente está pensando em usar um espelho dicróico, digamos, a radiação passa assim, é refletida aqui, digamos, vai para dois receptores distintos. Isso é importante para, por exemplo, o pessoal solar. Aliás, a nossa antena, ela tem a peculiaridade que ela pode apontar para o Sol. Isso porque, digamos, a superfície é despolida. Mas isso para luz visível, para luz rádio, ela é perfeitamente lisa. Então, a radiação do Sol não vai concentrar no foco ali e fazer derreter o foco secundário, como já aconteceu com vários radiotelescópios, inclusive o SEST ali. Quer dizer, o pessoal deixa o radiotelescópio, vai almoçar, voltou, já está tudo derretido ali. Né? O nosso não. Ele pode apontar para o Sol que não vai derreter, porque a luz vai espalhar. Então, você observar um flare solar em duas frequências distintas, mas ao mesmo tempo, é interessante porque você vê a separação no tempo, né, que te dá o tempo de propagação no plasma lá, e você vai deduzir até a densidade do plasma onde aconteceu o flare e essas coisas. E qual que é a data-alvo para ele estar funcionando? Qual que é? A data, alvo. É o final do ano que vem. Digamos, a antena, bom, espero que os argentinos construam essa estrada, né? Mas a antena está praticamente pronta. Eles queriam embarcar em janeiro, né, para despachar, e aí demora um mês ali, mais ou menos, para chegar até no porto de Zarate, porque no fim vai ser através da Argentina mesmo e não pelo lado chileno. Né? Enfim, agora está se pensando em que a antena chegaria lá pelo mês de junho, mais ou menos, né? Para dar tempo de construir a estrada e a base de concreto e tudo. Aí eles demoram 3 meses para montar a antena.
A empresa Vertex manda os engenheiros, mas a gente tem que agregar engenheiros argentinos ali e técnicos eletricistas e tudo para ajudar. Depois desses 3 meses, aí já passa a estar nas nossas mãos, né? Aí a gente tem que fazer aqueles testes holográficos para fazer os ajustes dos painéis, a gente tem que fazer os testes de apontamento, rapidinho tudo para dizer, olha, para a Vertex, tudo bem, tá, a antena funciona, está aceita, a gente paga a última parcela, né? Porque se a gente demorar muito, a gente vai ter que pagar sem ter a certeza que está realmente tudo funcionando. Então, o objetivo é, no final de 2016, ter as primeiras observações, mas não científicas, né? Realmente, aí o que a gente chama de early science. O que é early science? É você observar alguns objetos famosos, conhecidos, e aí, por exemplo, a galáxia M51, a sei lá o quê, a nebulosa de Orion, algumas coisas assim, e mostrar, olha, nós entramos no mundo dos que conseguem observar essas coisas e ter imagem e coisa assim. E aí, a partir daí, então, ao longo de 2017, vai ser esse processo de passar do teste para o early science para, no final do ano, já conceder tempo para observação. Eu gostaria de fazer uma pergunta bastante leiga sobre o conhecimento de astronomia relacionado com a radioastronomia, que o público, ele gosta de acompanhar a radioastronomia, principalmente com a intenção de esperar alguma detecção ou audição ou captação de vida orgânica em algum planeta fora do nosso sistema solar. Também serve para isso a radioastronomia? Captação de vida orgânica. Eu diria que serve, mas num prazo muito longo, porque, digamos, a primeira fase a gente já superou, de ver que existem planetas em volta das estrelas e ter uma lista grande de estrelas com planetas, e até de estrelas com planeta do tamanho da Terra, né? Até isso a gente já sabe que existe. Do tamanho da Terra e na distância, mais ou menos, que a Terra está da estrela, né? Então, portanto, a temperatura vai ser parecida. Isso não é nem a prova da existência de vida ali, mas é uma possibilidade, né? Estou falando de vida, assim, microbiana, ou sei lá, protozoários, ou alguma coisa assim. E aí, para a gente conseguir ver isso, acho que um esforço muito grande do ALMA, amplificado depois com mais antenas em volta, a gente seria capaz de, digamos, de olhar a atmosfera desses planetas, né? Ver a composição da atmosfera, quer dizer, ver se tem água ali. Quer dizer, a gente chega muito perto de saber se as condições de vida realmente existem. Eu acho que isso a gente vai conseguir, eu acho que até existe as condições de vida. Quer dizer, já é descoberta. A vida, ela não, provavelmente nem se formou tudo a partir do zero na Terra. Quando a gente começa a ver essa complexidade molecular que se forma nas nuvens moleculares, a gente vê que é mais fácil construir moléculas no espaço interestelar do que na Terra até, né? Tem moléculas que nem existem na Terra, que você sabe. Por exemplo, você pega um hidrogênio, carbono, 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 tudo linearzinho assim, e um nitrogênio lá no fim. A gente é capaz de calcular a frequência dela, porque a mecânica quântica, nesse caso, é simples, né? E a gente detetou, quer dizer, HC13N, os 13 átomos de carbono assim alinhadinhos, a gente detecta, né? Mas fazer em laboratório, a gente nem seria capaz de fazer, de detectar, e coisas assim. Então, o espaço oferece possibilidades de criação de moléculas que complexas, né, que são muito interessante, porque é muito frio ali, 10 Kelvin, então as moléculas não se desfazem,
tem poucas colisões, mas consegue fazer com que as moléculas se encontrem. Tem alguns grupos estudando a fabricação de moléculas na superfície de grãos de poeira. Né? Então, eles fazem até em laboratório, por exemplo, tem um grupo lá na Univap, o Sérgio Pilling, depois ele leva lá as amostras para o laboratório síncrotron para submeter a radiação síncrotron e para as moléculas se soltarem dos grãos e ver as moléculas que se formam. Né? Então, acho que quando a Terra se formou, ela já veio, digamos, com uma certa alimentação em moléculas através dos cometas, eu não sei exatamente da própria. Então, uma parte da construção da vida já estava aí, né? Mas não a vida em si. Eu acho que tem possibilidade de ter vida em algum outro lugar, mas a gente vai demorar mais, digamos, olha, mais uns 20 anos para ver as atmosferas direitinho, e bota mais depois uns 50 anos ali, sei lá, grandes avanços de tecnologia. Por falar em avanço de tecnologia, a gente tem uma limitação no VLBI, que é o tamanho da Terra. Né? A gente não consegue, por enquanto, colocar radiotelescópios mais distantes do que o diâmetro da Terra. Mas tem um projeto já, por exemplo, russo, em andamento, de botar um radiotelescópio, e os japoneses já fizeram isso também, mas botar um radiotelescópio numa estação a grande distância. Aí dá para levar o radiotelescópio a uma distância tal que a resolução angular fica mais impressionante ainda. E tem também o projeto SKA que vai acontecer, o Square Kilometer Array. Esse não é de alta frequência, mas é 1 km² de área coletora, né? Ele vai ser instalado na Austrália, uma parte ali na África do Sul, mas vai ser também um instrumento muito poderoso. Né? Então, eu acho que a gente está caminhando devagar para chegar nessas coisas aí. Né? Bom, alguma outra pergunta? Comentário? Bom, então vamos agradecer novamente, professor Jacques Lepine, e a palestra vai estar disponível no site, o DVD, assim como os slides dele. Né?